Restaurante Camim, sua melhor opção em café colonial. 27 anos de tradição. Saborosa comida caseira. Oferece mais de 150 opções, entre carnes, doces e salgados. Temos o tradicional café colonial servido na mesa e buffet a quilo. Ambiente climatizado, aconchegante com lareiras, conforto e qualidade no serviço. A equipe Camim espera por você e sua família. Restaurante Camim. Cozinhar é a nossa paixão. Nosso sucesso é a sua satisfação.